pessoal, aqui é o Odin e hoje estou de volta com mais um vídeo. Dessa vez eu quero mostrar para vocês algo curioso que eu descobri recentemente, que é um cartucho de testes para Master System. O nome dele é Colors e Switch Test e pelo que eu descobri sobre ele, ele é um protótipo. Eu não sei se ele é um protótipo de época, feito pela Sega ou se é por outra empresa. Só que como eu estou estudando manutenção de consoles há mais ou menos um ano, eu já tinha um cartucho que foi o primeiro review que eu fiz, que era um cartucho de testes oficial do Super Nintendo. Aí eu queria ter para outros consoles também, como o Master System, o Nintendinho, Mega Drive, entre outros, para mim poder testar acessórios nele e os próprios consoles também. Só que há algum tempo eu estava pesquisando sobre isso, se existia cartucho de testes para outros consoles. E eu acabei achando um vídeo no YouTube sobre um de Master System que me chamou a atenção, que é esse Color e Switch Test. Só que eu não achei nada a respeito dele e nem vi nenhuma venda. Eu não sei se o cara que fez o vídeo ele usou um flashcard de Master System para poder mostrar a ROM dele, ou se era um cartucho de verdade mesmo. Só que eu me interessei muito em ter esse cartucho, mas aí eu não sabia como conseguir ele, até que eu me lembrei que um amigo meu que eu conheci recentemente, o Cetics, ele trabalha com repros de Mega Drive e também Master System, entre outros. Aí eu pedi para ele para ver se eu conseguia encomendar com ele esse Color Switch Test, porque eu achei uma ROM dele, que era o protótipo na verdade. Aí ele conseguiu pra mim esse chip aqui. Só que na verdade ele me presenteou depois. Porque esse chip aqui é um protótipo dele. Que ele ainda não trabalha com vendas de repro de Master System. Aí felizmente ele me presenteou com esse aqui. Aí ele funciona direitinho, dá pra testar controles com ele. Com o controle do Master original, dá pra testar Light Phaser. E também dá pra testar a paleta de cores do console. Aí eu vou mostrar pra vocês esse cartucho funcionando. Só que infelizmente eu não existe, eu acho, o cartucho original desse Color Switch Test. Eu nem sei se ele é oficial da SEGA. Mais ou menos eu tenho esse aqui que eu posso testar os controles agora e ele funciona perfeitamente. Então eu vou mostrar pra vocês ele funcionando. Bom, agora mostrando pra vocês o cartucho funcionando, eu vou ligar o console. A princípio a tela dele é só essa tela aqui. Nela dá pra testar a paleta de cores do console, os controles e a light phase. Também dá pra testar o reset e o pause, que é aquele hold ali embaixo. Vou mostrar pra vocês aqui os botões do controle 1 funcionando. Cima, baixo, trás, frente, 1 e 2. Aí embaixo também dá pra testar no Player 2. Aqui é o reset. Aqui é o pause. E a light phaser, só que não vai aparecer o ganho, né? Também dá pra fazer uma musiquinha também com esses controles. Só que eu não sou músico, eu não entendo muito de música. Liguei um Player 2 aqui. Aí, por enquanto, os testes dele são isso que eu descobri até agora. Mas a princípio ele funciona perfeitamente. Eu achei interessante pelo menos testar os controles, que eu tô começando a arrumar controles agora. Aí esse cartucho é útil. Então tá pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu só queria mostrar pra vocês algo curioso sobre o Master System que eu descobri recentemente. Espero que vocês tenham gostado. Até mais.